Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tava meio sumida aqui do YouTube, né? Mas a questão por causa da gravidez, que eu tava passando muito mal, tava, tava ficando bastante enjoada e passando muito mal mesmo. Mas agora já melhorou bastante, tô melhor. E agora eu vou começar a gravar de novo. Então, bora lá pro vídeo. Então eu queria aqui mostrar pra vocês como é que tá ficando a nossa casa, né? Porque já deu bastante, como é que se diz? Já adiantamos bastante coisa. Já foi feita bastante coisa, atualizado bastante coisa. Então vou atualizar pra vocês como é que tá. Então eu vou começar aqui com o quarto. O quarto a gente já colocou gesso, né? Já colocou gesso no teto. Que não foi mexido muita coisa, mas já coloquemos gesso. Agora falta lixar e pintar, né? Que é o quarto nosso de casal, tá uma bagunça aqui. Aqui o banheiro já foi feito bastante coisa. Já botemos ali o porcelanato. No chão ainda falta terminar. E já botemos soleiro. Damos soleiro aqui, o piso, né? Aqui da parede. Aqui já também já coloquemos, fizemos esse negócio aqui, o nicho para botar shampoo e coisa, né? Shampoo, condicionador. Aqui tem um cachorro, uma cadela. Tem uma cachorra aqui, que eu vim pra cá também, já vem atrás. Só que meu marido comprou rejunte errado, né? Porque eu queria colocar rejunte cinza. E ele me colocou esse laranja, sei lá que cor é esse aqui. Porque na verdade esse piso aqui parece assim, parece que é um cinza, mas ele é um meio marrom. Porque nós queríamos cinza, né? Mas não tinha. Então foi esse aqui mesmo. Meio puxado pro marrom, mas parece que ele é cinza. Nem dá pra perceber muito diferença. Aí nós colocamos aquilo ali também, ó. Eu me esqueci, mas é de gesso aquela parte ali. E depois ali no teto a gente vai pintar. Então o banheiro ficou assim, né? E aqui é o outro quarto, também não foi feito muita coisa, né? Só foi colocado gesso também. Aí vai faltar pintar, colocar as luzes de cross, essas coisas assim, né? No gesso, aqui também no corredor, aqui também foi colocado gesso. Falta lixar, pintar. Tinha que esperar secar para o cara poder vir lixar e pintar, né? Aqui também tem outro cachorrinho, né, Acha? Tá uma bagunça aqui, ó. Ih, de obra, né? Bagunça aqui. Aí isso faz bastante coisa, foi na cozinha e na sala, né? Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando bem bonito. Pelo menos eu, no meu ver, tá ficando bem bonito, né? O nosso gosto, o nosso jeitinho. Então aqui a cozinha, ó, já foi colocado o azulejo, né? A cerâmica já foi colocada, a gente escolheu esse tipo aqui. Ele é tipo aquelas plaquetinhas, né? Só que a cerâmica, puxada por um branco, meio cinza. E o rejunte a gente colocou cinza. Aí ficou assim. Eu acho pra mim que ficou bem bonito até, que tá bem bonitinho. Deixa eu botar mais pra cá. Aqui. Sim, eu gostei bastante. Aqui também na cozinha foi colocado gesso. Aqui assim, onde é que tem esse negócio aqui de gesso, ele vai vir a bancada, né? Daí vai ter uns pingentes ali, tal. Daí vai ser uma bancada de, acho que 2 metros, não sei quanto. E aqui também a gente tá vendo o que a gente vai revestir aqui, né? Na parte aqui que vai ser a parede da bancada, a gente quer revestir alguma coisa diferente.
E aí, futuramente, né, eu quero fazer uma bancada de mármore aqui em formato de L, né? Aqui. Mas isso vai demorar, né? Vai demorar porque haja dinheiro. Aqui a gente já comprou a cerâmica para colocar no chão, né? É essa daqui, ó. Foi essa cerâmica aqui que a gente escolheu, né? Imitando madeira, né? Dessa cor aqui. A gente não queria uma cor clara, né? A gente queria uma cor meio escura. Que aí a gente trabalha fora, não tem tempo de estar toda hora limpando casa. E vocês sabem que piso branco tem que estar toda hora passando pano. E aqui é a sala. Aqui também já foi colocado gesso. Falta lixar, pintar, botar as luzinhas de croy, botar as de LED e tal. E ali a gente também já revestiu a lareira, já ficou pronto, né? E já revestimos ela, a gente escolheu essas plaquetas aqui, ó, de tijolo de demolição. Que eles falam, aí ficou assim, ó. Aí tem essa caixa d'água aqui na frente, não vai dar pra vocês verem direito. Aí ficou assim, desse jeito, ó. Né? Dá pra enxergar, deixa eu vir pro outro lado, que daí você consegue ver mais. Aqui. Aí aqui também nessa parede aqui, depois a gente vai ter, ver, a gente quer colocar aqueles pisos, aquelas, como é que se diz? Aqueles 3D, né? Só que a gente não vai colocar de gesso. Vai ser de... É outro tipo de material, Ai, meu Deus, eu esqueci o nome. É um outro tipo de material que a gente vai colocar. Que dá pra limpar, né? Então aqui vou fazer um giro pra vocês verem como é que estão. Tá assim. Então é isso, gente. Quando for atualizando as coisas aqui, eu vou indo gravando pra vocês. Como é que tá ficando a obra, né? Então, por enquanto, hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, fazer parte da nossa família. Tchau, tchau. Até um próximo vídeo.